pode dar proteção. O bem é o verdadeiro amigo, é quem dá um abrigo, é quem estende a mão. Quem é traidor? O bem vai acabar com o desamor. Se a luz do sol, se ainda existe um motivo, o mal não pode superar. Quem tem fé? E ver todo mundo é capaz de ter um mundo só de alegrias. Quando faz o seu bem, quando só faz o bem. Se ainda existe um motivo, o mal não pode superar. Quem tem fé, apesar de saber, e ver que todo mundo é capaz, é um só de amor. Quando faz só o bem, quando só faz o bem. Quando faz o bem, quando faz o bem, quando faz o bem, vamos fazer o bem. Faz barulho aí. Obrigado.